Vamos lá, vamos falar sobre redundância aí de primeiro salto. A gente está falando de redundância do primeiro salto. Na realidade, a gente faz a redundância de gator. Porque quando a gente vai lá no host lá e coloca lá o IP default gator, a gente coloca um IP só lá no Windows, no Linux, já lá for. Mas se esse gator cai, a gente não tem mais saída da LAN, né? Então os hosts ele comunica internamente na LAN através do WARP. Então, para eu sair do meu domínio de broadcast, eu preciso do meu default gator. Para eu sair desse default gator, eu preciso ter roteamento, tudo mais, a comunicação com as outras redes. Mas se esse meu default gator cair, eu só tenho só uma caixa física. E aí é que entra o FHRP, né? Fresh Hope Redundancy Protocols. Tem três aí. Tem um mais difundido que o outro, né? Porque vai depender da sua rede, de que tipo de equipamento, o fabricante você está utilizando. Então, vamos lá. Algumas limitações. Então, o que a gente tem? A gente tem uma máquina aqui, por exemplo, ela tem um default gate configurado 10.1.10.2. Eu tenho uma outra parte da rede com default gate para outras máquinas, um exemplo, 10.1.10.3. Mas se essa máquina 10.1.10.2, o meu gate, esse link cair de alguma forma, eu não tenho mais saída, né? Essa máquina fica presa no meu domínio de broadcast. Eu teria que alterar na mão e mostrar para o cara quem que é o meu outro default gate, né? Então, essas funcionalidades de redundância de primeiro salto existe justamente para isso, para que eu não precise ficar alterando no host, que o trabalho seria muito grande. Um exemplo seria, eu teria que alterar em todas as máquinas e todos os dispositivos para o outro gateway, né? Então, o conceito de FHRP é eu ter um gateway virtual. Então, não basta ter só um IP virtual, porque para eu chegar dentro para eu chegar dentro do gateway correto, né? Ou qualquer host, você não vai fazer um mapeamento WARP. O WARP não traduz o IP para o MAC address, não traz o MAC address do cara. Então, quando você tem IP virtual, você também vai precisar de um MAC. Nesse caso, é o MAC virtual, não pode ser o MAC físico, senão fica atrelado numa caixa. Então, vamos supor que eu tenho agora duas caixas respondendo o mesmo IP virtual, essas duas caixas vão ter também o mesmo MAC address virtual. Então, se o default gateway não pode ser encontrado, um dispositivo local aí, ele não pode mais enviar segmentos, pacotes para fora do segmento, né? Apenas internamente, dentro do mesmo domínio de broadcast, para fora ele não consegue mais. Então, uma redundância aí poderia existir como default gateway, um segmento, né? E ele faz isso daí de uma forma dinâmica. Então, quando você tem aí múltiplos roteadores configurados, juntos aí para trabalhar no FHRP, ele dá uma ilusão que eu tenho um único equipamento, mas ele dá uma ilusão que eu crio um terceiro equipamento, né, para as máquinas, e aí esse terceiro equipamento que faz as respostas das minhas requisições, sei lá, da LAN, tá? E aí, cada vez que essa LAN vai fazer uma requisição, vai fazer sempre a requisição no equipamento virtual. Então, exemplo, ó. De verdade, só existem esses dois caras aqui, né? O cara que encaminha e o cara que é standby, que não está fazendo encaminhamento nenhum. Depois a gente vai falar divisão de VLANs, para fazer os dois trabalhar junto aí. Então, a máquina, ela acha que está mandando para o cara virtual, mas na realidade, o físico que está controlando esse cara virtual. Beleza? É assim que funciona. Então, a habilidade aí de se recuperar automaticamente. Então, vamos supor que esse cara caia. Esse cara que vai assumir. Então, as máquinas vão continuar achando que está mandando para o virtual, só que o tráfego físico vai para outro link, outra operadora, outro roteador. Quando volta, se você tem um cara como principal, automaticamente ele assume a prioridade do encaminhamento dos pacotes. E começa a encaminhar para o outro cara. Isso é transparente para as máquinas. As máquinas não percebem, não troca de MAC address, não troca de IP, é tudo virtual. A gente vai ver aí. Então, é o que acontece, né? Eu passo para o failover, então caiu aqui, caiu do lado da LAN, né? Então ele vai encaminhar vai continuar encaminhando para o cara virtual e ele vai
o cara que está fazendo encaminhamento, o roteador físico, ele vai assumir aquela funcionalidade do roteador virtual, que vai encaminhar os dados para onde você precisa. Então, aí a gente tem quais os protocolos que a gente trabalha com isso, né? Hot Standby Router Protocol, que é o da Cisco, né? A versão desse cara. A gente tem a versão 1 e a versão 2. Então, a adição de mais grupos que você pode utilizar. O HSRP, a gente vai ver sobre os grupos para IPv6. Nesse caso aqui já é IPv4. O VRRP, que é um aberto, né? Que para IPv4, né? Para outras. Se você tem um equipamento Cisco e você tem Juniper, você tem que utilizar VRRP, porque Juniper não tem HSRP. Isso daqui é Cisco. Ok? HSRP é padrão Cisco, é protocolo da Cisco. VRRP é aberto, é open, né? Então, os outros fabricantes usam VRRP para FHRP. VRRP versão 3 para IPv6. GLBP é da Cisco também, só funciona equipamento da Cisco. Ele tem um conceito um pouquinho diferente sobre ARP. Ele vai informar MAC addresses virtuais diferentes. É o mesmo IP virtual, mas a cada nova requisição de uma nova máquina, ele dá um outro MAC address virtual para as máquinas. Então, ele consegue fazer balanceamento automático mesmo dentro da sub-rede. Então, para um exemplo, para eu fazer balanceamento com esse cara aqui, o MAC address virtual é o mesmo. Então, se eu tenho 10 VLANs, eu coloco prioritário um roteador para as primeiras 5 VLANs e outro roteador para as outras últimas 5 VLANs, um segundo roteador prioritário. Então, balanceio o tráfego da minha rede. Eu divido a carga ali da rede. Esse cara aqui eu não preciso fazer isso, ele faz por máquina. A cada nova requisição por host, ele dá um MAC address diferente. Então, ele faz um balanceamento aí igual, né, que é Round Robin. A cada requisição ele dá um novo MAC address. E aí ele faz o balanceamento automático dentro da própria sub-rede. Eu não preciso mais ficar dividindo as VLANs. E cada VLAN é uma sub-rede, né? GLBP para IPv6, ICMP, Router Discovery Protocol e IRDP. Isso daqui é uma funcionalidade lá do ICMPv6 também. Então, como é que funciona, né? Nesse caso, a gente está falando do FHRP, que é o estigma principal, né? Mas a gente já entra no protocolo HSRP. O HSRP aí é o protocolo da Cisco. Então, a gente tem um cara que vai sempre fazer o encaminhamento, tá? Esse cara que faz encaminhamento é o cara ativo da rede, ok? O cara que faz o forward dos pacotes. O cara que não encaminha nada, ele chama standby, ok? Porém, você não configura ou verifica as configurações show HSRP, só no Nexus, né? Alguns outros equipamentos, a Cisco já mudou a coerência disso, mas no, na linha Enterprise, lá ISP, ISR, a gente vai ver que show standby significa estar referenciando aqui, ó, ao HSRP. Não está referenciando neste cara aqui. Esse standby aqui é o status do roteador, se ele está encaminhando ou não, tá? Esse cara aqui. Esse cara aqui, standby, é o que ele reconhece como protocolo do HSRP. Tá, pessoal, eu sei que é confuso pra caramba, mas é Cisco, né? Então vamos lá. Então vamos continuar. Então, o HSRP define um grupo de roteadores, um ativo e um standby. Então, quer dizer, eu não posso ter mais que dois roteadores por grupo. Ou seja, grupo está relacionado a VLANs, que está relacionado à minha sub-rede, por aí vai. Que é de um para cada, né? Um por um. Então, você está falando da VLAN 10, você vai ter que ter um grupo de roteadores para a VLAN 10. Esse, a VLAN 10, automaticamente você só tem uma sub-rede nela. E esse grupo você só vai ter dois roteadores, o ativo e o standby, ok? Então, as suas máquinas vão achar que estão mandando para esse cara aqui, ó. Só que na realidade está mandando para esse cara fisicamente falando, beleza? Então, se esse cara cai, automaticamente que esse cara vai assumir o tráfego da rede, beleza? Essa é a função do FHRP. Aqui de novo. Então,
O IP virtual MAC address, ou seja, virtual IP e MAC, ou seja, na realidade ele está falando que. Opa, desculpa. Gente do céu, eu não estou sabendo trabalhar com o negócio, mas calma. Ele está falando aqui, ó, que o IP e o MAC address são virtuais. Beleza? São compartilhados entre os dois roteadores. Então, para verificar o status do HSRP, você vai dar o comando show standby dentro do próprio roteador. HSRP é proprietário Cisco. VRRP é um protocolo padrão e pode ser utilizado por outras empresas, porém a Cisco também utiliza. Se caso aqui você tem a Cisco e aqui você tem, sei lá, Juniper, você tem que usar o VRRP. Não vai funcionar com os equipamentos Cisco. Beleza? Então, um exemplo, ele está dando aqui o comando aqui num roteador. Show standby. Ele não fala qual que é, né? Só está alto. Não sei qual dos dois, é só um exemplo de verificação. Nesse cara, ele está falando que ele é o ativo. Se ele é o ativo, é o cara que está encaminhando. Beleza? Então, o IP virtual escolhido é o 10.1.0.20. Esse IP aqui é o IP de encaminhamento virtual. Ambos os roteadores podem dominar ele. Beleza? O IP virtual, o secundário IP virtual é 10.1.0.21, que é o IP da interface do cara. Beleza? O que mais que a gente tem aqui? A gente tem o MAC address aqui, 7981. É o finalzinho aqui, ó. Isso daqui ele atrela automaticamente. O standby router, ele tá falando que é 10.1.0.6. Ou seja, aquele cara que não encaminha nada, ele tá com IP 10.1.0.6. Ah, meu bagunço, né? A prioridade é 75. Tem os negócios de prioridade. Quem vai encaminhar, quem não vai? É através da prioridade. Se você configura nos dois equipamentos HSRP, automaticamente, ou VRRP, ou GLBP, todos os protocolos FHRP, a prioridade default nos equipamentos Cisco aqui é 100. Beleza? Então, quem tiver com a maior prioridade vira o roteador ativo. Beleza? Quem tiver com a prioridade menor vira o roteador standby. Tudo bem? Quem for menor que a prioridade do ativo vira standby. Então, nesse caso aqui, ó, o standby ele está com a prioridade 75, tá vendo? Ele está com a prioridade menor que 100. Deixa eu ver se ele mostra a minha prioridade aqui, ó. Active router local. Ó, minha prioridade configurada é 95. Perdão, desculpa. Prioridade 95, configurado 120. Pode ser algum track. Ó, tem um track que está reduzindo 15, ó. Tá vendo? É que algumas coisas mais avançadas. Então, ó, o cara configurou 120. O default é 100. Ele está falando se a interface Giga 02, ou Ethernet 02, eu estou falando do grupo na Ethernet 01, ok? Para controle desse grupo, eu sou o cara prioritário. Se a Ethernet 02 estiver down, estiver com status down, debita 15 da prioridade. É o que o track está fazendo. Então, eu pego 120 menos 15, daria 105. Eu não sei de onde foi parar esse 95 aqui, cara. É que a gente não consegue simular track no Packstrace, infelizmente. Então, alguns grupos aí que a gente tem configurado HSRP, tem um grupo 2 da internet 10.3, que é uma subinterface. Eu tenho uma outra subinterface 0.4 aqui, que é o com grupo 2 também. Nossa, o cara colocou o grupo 2 para os dois. Está bem confuso essas configurações aqui. GLBP, ele não tem ativo standby, né? Ele tem um negócio chamado AVG, que é antivírus. Bem, tô brincando. E AVF. Tá? Esse AVG, Active Virtual Gateway, é o cara principal do GLBP. É o cara que tem a maior prioridade. Lembra que eu falei que o HSRP e o VRRP tem um cara que sempre encaminha e outro que está em silêncio, não está encaminhando nada?
Então, nesse caso é um pouquinho diferente. Esse cara aqui, ele é o principal, que encaminha também. O AVG tem função de forging, né? Ele também encaminha. Todos os outros são AVF, Active Virtual Forwarders. Desculpa. Ok? Então, esse cara também vai encaminhar. Então, todo novo roteador, que eu posso colocar até 8 roteadores num grupo de HSRP, ou de GLBP, Gateway Load Balance Protocol, também é proprietário Cisco, faz a seleção automática de múltiplos gates, adicionando failover entre esses gateways. Então, ele vai adicionando novos roteadores que vai entrando no grupo, e ele vai dando para os caras lá, deixa eu ver aqui se tem. Ó, load balance no padrão Round Robin, tá vendo? Ó, um pacote para cada um, um para você, um para você. Um. Não é igual pica-pau lá, não. Um para você, dois para mim. Três para você, um, dois, três para mim. Não é assim, não. Então, ele fala que existe dois roteadores. Nesse caso, é que a topologia dele só tem dois. Mas posso ter até 8 forwardings, né? Mesmo sendo AVG, que é o cara principal, ele também é um forwarder. Então, ele também é conhecido aqui como AVF, ok? Então, ó, todo cara vai ganhar um MAC address diferente. Ó. Ele vai sempre ganhar um MAC address diferente. O próximo vai ter um outro MAC address, sei lá, 72, 73, 74. Então, o principal, o MAC address principal aqui, ele conhece quem é o sub-MAC address dele. Ele sabe qual o novos MAC address que eu tenho que adicionar para o cara. Beleza? Olá, Ian. Tá difícil hoje. Então, antes de eu continuar aqui, então esse slide que a gente acabou, eu vou mostrar para vocês a topologia aqui que eu fiz no Packet Tracer. Então a gente está assim, ó. Eu fiz uma topologia dessa forma. Deixa eu só centralizar um pouquinho aqui. Coloquei um servidor aqui. Esse servidor eu coloquei. Tem serviços que você pode habilitar nele, tá vendo? HTTP, vocês podem brincar muito com o Packet Tracer. TFTP, você pode fazer uma atualização de iOS. Estou pensando em fazer uma aulinha assim para vocês também, ver como faz uma atualização. DNS, syslog, a gente vai ver tudo isso. Triple A, NTP, como configura uma hora na sua rede via NTP. E-mail, expressar, FTP, IoT, gerência de VM. Então, nesse cara, eu coloquei aqui, ó, IP 10, 10, 10, 100, barra 24, ok? Então, eu estou na VLAN principal desse cara, na VLAN default, né? Só que eu criei a VLAN 10 e a VLAN 20 para esses caras. E aí, esse cara aqui, eu configurei o HSRP, beleza? E, ó, tá vendo? A giga 00, que é para VLAN do servidor. Tá vendo? 10, 10, 10, 2. E aqui tá 10, 10, 10, 3. A giga 00. Olha lá. É que tá saindo. Ah, tá. É que é touch aqui o monitor. Eu clico e sai. Tá vendo? 10, 10, 10, 3. E aí eu criei a giga 0 barra 0.10 para essa VLAN. E a ponto 10. Ponto 20 para essa VLAN. Então pode ver aqui, ó, vou passar aqui de novo, ó. Giga 0.10, eu tô com IP ponto 10.2 e a giga 0.20, eu tô com IP 10.130. Beleza? E aí aqui, ó, a ponto 10 eu tô com IP 3 e a ponto 20 eu tô com IP 131. Tudo bem? Eu também criei uma rede aqui para cima. Então, esse cluster aqui é fácil. Ó. Se, pô, tem dois equipamentos aqui. Eu coloquei 1.1.1.1 só para a gente fazer o teste de HSRP e tudo mais, né? Tem um hub conectado. Aí eu volto aqui. Ó. Se quiser fazer cluster, um exemplo. Eu vou mostrar para vocês como é que faz um cluster aqui rapidinho. Você junta aqui alguns equipamentos aqui, ó. Seleciona aí, new cluster, tá vendo? Ele vira uma nuvem, então você pode criar rede diferente. Aí você clica aqui e você vai lá, ó. Você tem as suas redes conectadas, seu switch, seu outro roteador. Então, para sua topologia não ficar enorme, você pode transformar tudo ela em cluster. Ok? Fica mais fácil você brincar aí com a sua topologia no Packet Tracer.
Bom, então tenho o 1.1.1. As máquinas, elas estão pegando o DHCP. Eu já coloquei para pegar DHCP da coisa, tá vendo? 1018. Se eu for ver, vim aqui nos serviços. Vou botar aqui naquele. Esse zero aqui. Cadê? Serviços DHCP. VLAN 10, tá vendo? 192.168.10.1. Eu quero que comece a dar o IP a partir do ponto 10. E aí ele foi lá e deu ponto 18. Gateway.1, tá vendo? Gateway.1, DNS 10.1.1.1. Beleza? Oh, perdão, 1.1.1. Só para mostrar que tá funcionando o DHCP, tá vendo? DHCP. Vou lá no cara 2 aqui, ó. Configuration. Cadê você, servidor? A VLAN bit. O gateway 129, tá vendo? Aqui. A máscara lá, ó. 128 no final. Barra 25, né? O gateway 129. DNS aqui, ó. 2.2.2.2 aqui, ó. 2.2.2.2. Então, lembra que eu mostrei para vocês como que cria pool de DHCP dentro do roteador? Então, agora você pode criar pool de DHCP também nos servidores, que é o que a rede tem, né? Geralmente é o que as redes têm. Você tem um servidor lá. Então, eu vou mostrar para você como que a máquina chegou lá. Como é que a máquina está chegando lá? Então, eu tenho uma VLAN 10 aqui, a VLAN 20 aqui, né? A subinterface. Eu tenho a subinterface 10, a subinterface 20.10.20 para cada VLAN. Aqui eu tenho a VLAN 10 e a VLAN 20 configurada. Ok, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Show VLAN. Ó, tem a VLAN 10 e a VLAN 20 configurada. Na porta 1 eu coloquei a máquina lá, né? Gente, quanta mensagem. Na porta 1 aqui, ó, fast 01, eu coloquei o computador PC0. E na 2, o PC1 aqui, que é o Finance, vai. Finance RH, um computador de finanças, um computador de RH, beleza? Nesses caras aqui, ó, eu configurei trunk na giga 0/1 e na giga 0/2. Para quê? Para as duas VLANs subir, né? A VLAN 20, a VLAN 10 e a VLAN 1 subir. Quer ver, ó? Opa, show, run. Ó, a VLAN 10 na porta 1, a VLAN 20 na porta 2. Só para vocês acompanhar a configuração. E a giga 0/1 e a 0/2, o trunk. Está passando os dois. Professor, e essa daqui, ó? E a do servidor que você fez, ó? 0/23, 0/23, não fiz nada. Porém, se eu não faço nada, lembra qual é a regra default? Esse cara já entra na VLAN 1. Se a gente for ver lá aqui, ó, VLAN 1, tá aqui, ó, porta 0/23. Aqui, ó, chu. Aqui, ó, tá aqui, ó, 0/23, tá na VLAN 1, que é a default. Na VLAN 1, eu coloquei nesses caras aqui na própria giga, sem tag nenhuma, tá vendo? Ó? Giga 0/0, lá primeira linha lá, ó. 10.10.10.3. É o IP aí para esse cara aqui e eu tenho também aqui. Então, eu não tenho tag nenhuma. Se eu não tenho tag nenhuma, eu associo na VLAN 1. Então, esse cara sobe a VLAN 1, sobe e desce a VLAN 1 aqui e a VLAN 1 aqui se fala com esse cara, nesses IPs aqui. Vou abrir uma configuração de um roteador para vocês verem o que foi feito. Que agora que a gente vai configurar HSRP, mas eu já tive que configurar a favela do servidor, senão não dava certo. Então vamos lá. Show running. Ó, giga 0/0, tá vendo? 0/0, eu coloquei IP lá da rede do servidor. 10, 10, 10, 10, 2, um exemplo. Ignora isso daqui, eu tive que fazer isso daqui, mas a gente vai fazer um outro aqui. Eu também tive que fazer isso aqui pro cluster. Caso perder o um link aqui, ele manda as informações para cá. Esse vira o roteador ativo.
Eu vou mostrar para vocês um problema de a gente ter assim desse lado e não ter track para fazer a leitura. Mas eu vou mostrar para vocês o problema. Ok? Então já fiz aqui. Falta a gente fazer o desses caras. Fazer o HSRP para esse cara, que é o mais importante para mim, e para esse cara. A gente pode fazer um teste no servidor, ou pode fazer um teste para fora, lá no ambiente externo. Ok? Então, o que que a gente tem aqui? A gente tem IP Helper Address. Então, quando chegar uma informação, quero IP, ele vai bater aqui, opa, o cara quer IP. Só que eu não sou servidor DHCP, eu não tenho nada configurado DHCP aqui. Então, ele manda para o IP 10.10.10.100, vai fazer a comutação para esse cara aqui, né, para VLAN 1. Ele vai sair da interface giga 0/10, 0/0.10, vai entrar na interface física, ao invés de ser na subinterface. Então, o pacote é comutado para a interface física. A interface física percebe que o helper address está no mesmo ambiente ARP, no mesmo ambiente broadcast, e encaminha para o servidor. O servidor só consegue devolver se ele tiver default gateway. Ele tem, ó, default gateway 10.10.10.1. Por isso que aqui eu criei o standby, porque os dois são servidores, são HSRP para a rede do servidor. Então, a 10.10.10.1 é o IP virtual. Um cara é o 2, esse RTA é o ponto 2 e o RTB é o ponto 3. Bom, só explicando a topologia aí devagar para vocês. Então, o pacote volta no cara virtual, que é esse que é meu principal. Ele recomuta de novo para a VLAN 10, que é onde foi feita a requisição, e entrega o serviço DHCP para lá. Então, funciona o DHCP. Beleza? Porque eu tenho a topologia aqui VLAN 10, eu tenho a VLAN 10 e a VLAN 20 montada, eu tenho o trunk aqui, tenho subinterfaces aqui, e eu tenho a informação na VLAN voltando aqui pelo cabo nesse cara. Eu tenho o default gateway mandando para o IP virtual desses dois caras aqui. Quem estiver respondendo, devolve na VLAN 10, beleza? Vai funcionar sempre assim. Então vamos lá. Bom, hoje eu estou dessa forma, ó. Vou mostrar para vocês. Eu vou fazer um teste pingando aqui o servidor, ó. Ping. 10, 10, 10, 100. E aí, IP do servidor. Eu estou pingando? Não estou pingando. Por quê? Porque se vocês for ver o seguinte, ó. Qual que é meu default gateway? Eu já coloquei no DHCP que o default gateway seja um IP virtual. Seu HSRP do cara, ó. 192.168.10.1. Porém, se a gente vier aqui nas configurações do RT1, 192.168.10.2 O 6810.2 e o outro é 10.3. Onde está o 10.1? O 10.1 não existe. Por isso que ele não pinga. Então vamos lá configurar. Entra no modo de configuração global. A gente vai ver as configurações dele agora com calma. Standby. Aí você vai colocar agora standby, que é a configuração do HSRP. Agora a gente coloca o grupo. Vou colocar o mesmo número de VLAN, mas isso é indiferente, tá bom? Você pode ter a VLAN 200 e um grupo, sei lá, 39. Não tem problema, mas fica mais fácil. Primeiro caso, eu vou colocar preempt. O que é preempt? Quando o cara ele para de escutar o hello do secundário, que o secundário sempre fica falando o seguinte: não, o primário sempre fica mandando hello para o secundário. Oh, ei, sou eu o primário, viu? Sou eu o primário. Então, esse preempt ele fica falando, sou eu o primário. Quando esse cara para de escutar o hello, que é de 3 em 3 segundos, depois de 3 vezes mais um, depois de 10 segundos, o standby ele assume o primário na rede. Então, quando ele volta, caso o primário caia, quando ele volta, sem o comando preempt, o standby fica lá como standby. Ele demora um pouquinho e depois volta.
Mas com o comando preempt, ele assume mais rápido. Opa, eu tenho a prioridade maior, perdão, maior que a sua, já me devolva. Então ele não aguarda esses 10 segundos aí. Beleza? Você coloca preempt, aí a gente repete aqui standby 10. Vou colocar um exemplo, priority a default, quer ver, ó, não sei se mostra aqui, não mostra, mas a default é 100. Beleza? A gente vai ver default novo. A gente vai colocar priority 110. Agora sim, a gente vai colocar o IP virtual aqui, ó. Standby 10 IP 192.168.10.1. Vamos aguardar aí, ele dá as mensagerias aí. Ele vai falar com o cara lá, já tá dando quase 10 segundos aí, ele não escuta nenhum standby falando na rede. E ele vai assumir como prioritário na rede. Quer ver, ó? Olha lá, tá vendo? Opa, não tem ninguém. Eu sou standby. Ah, como não tem nenhum outro standby falando e a minha prioridade é maior, então eu viro ativo. Ok? Então, se a gente ver aqui o comando show standby, então, ele mostra as informações que na giga 0/0 eu tenho um grupo 100. Na giga 0/1 eu tenho um grupo 30. E na giga 0/0.10 eu tenho um grupo 10. Foi esse aqui que eu acabei de criar. Ele fala que está até ativo. Cinco alterações que ele faz umas mensagens. Ele dá uma hora lá, a meia aleatória. IP virtual. O MAC address virtual. Então, para a versão 1 do HSRP, perceba que eu criei o MAC, o grupo 10, para VLAN 10. Então, o grupo 10 aqui, ó, ele fala que o MAC address virtual é esse: 000.0C.0.7.AC e o MAC address virtual 0A. O 0 aqui, ó, o A, significa esse 10 aqui, ó, em hexadecimal, a conversão, né? De decimal para hexadecimal. Beleza? Se fosse 11 aqui seria B. Se fosse 12 seria C. Por aí vai. Tá bom? Por quê? Você só tem condição de criar 256 grupos. Então você precisa desses dois octetos, desses dois bits aqui, né? Desses duas informação hexadecimal. Lembra que se a gente falar cada dígito binário, eu tenho quatro, ou cada dígito hexadecimal tem quatro dígitos binário? Então, com oito dígitos binário, eu tenho 256 possibilidades diferentes. Beleza? Se você colocar um grupo lá, 16, ele vai colocar aqui o 01 e o A, número 0. Beleza? Vai ficar 10 aqui no final, para ser 16. Agora, tem um outro comando que a gente pode dar assim, ó, chamado brief, show standby brief. Olha lá que ele mostra, ó. Ele mostra todo mundo, aqui, ó, falha de X3, que ele deveria mostrar giga 0/0.10, beleza? Ele mostra o número da prioridade que você colocou, P de preempt, aquele comando lá de preempt que a gente colocou, o status dele é ativo. Quem é o ativo? O local, tá vendo? Qual o status dessa caixa? Eu sou o ativo. Quem é o ativo dessa rede? É local, está aqui local. Quem é o standby? Eu não conheço. Por que eu não conheço? Porque não foi configurado. A gente configurou o RTB? Não, não configurou. Então, por isso que ele fala que é desconhecido. Pode ser que esteja configurável e não esteja alcançável. Algum faro, algum erro de topologia, VLAN, não passa no trunk, por aí vai. Ele não consegue alcançar o roteador secundário. Então, você tem que lembrar que o roteador ativo e standby, eles precisam se falar de alguma forma. Se eles não conseguirem trocar mensagem de hello, você vai ter dois ativos na rede. Beleza? Tem que tomar cuidado. Então, você tem que ter a comunicação aí dos dois. Não importa qual protocolo aí que você está falando aí, se é GLBP, se é VRRP. Então, de novo, ó, vou aqui na máquina. Será que agora eu vou pingar? Olha lá, ó. Agora eu chego no servidor. Porque agora eu criei o HSRP, né? Porque quem que é o meu default gateway? É 192.168.10.1. E o HSRP eu justamente coloquei IP.1 como IP virtual. Só que só tem uma caixa encaminhando. Então, ó, quer ver o que acontece? Eu vou mostrar para vocês.
Só para deixar a interface mais rápida. Né? Chute, ó, eu desliguei a interface, perceberam? Esse cara era meu roteador virtual. Olha. O RTB deveria estar assumindo agora, mas ele não está assumindo porque ele não é o roteador virtual. Vou deixar essa interface desligada e a gente vai configurar o roteador virtual para esse cara aqui. Conf.t interface giga 0/0.10 standby. O grupo tem que ser o mesmo, ok? Porque eles se falam entre a rede, aqui tem que ser o mesmo. Você escolheu a VLAN, escolheu o número de grupo, tem que ser o mesmo. IP9268.10.1, que esse é o IP virtual. Opa! Se eu não fizer nada, se eu fizer só isso daqui, ó, ele tem que entrar como standby. Só que ele vai ver que o ativo está fora e ele entra como ativo. Só que eu tenho que fazer as otimizações dele depois, né? Eu tenho que configurar o preempt, eu tenho que configurar tudo, tá vendo? Standby, ativo. Vamos terminar lá. Vou colocar lá. Standby, preempt e priority. Priority. Eu não vou configurar priority para vocês verem que o 100 é o default, tá bom? Então, show standby brief. Tá vendo? A prioridade default. Não configurei nada. Ó. 100. Tem preempt? Tem. Ativo. Local. Quem que é o standby? Desconhecido, porque eu não chego no standby. Lembra que a interface está down aqui? Ó? Eu não chego agora porque a interface está down. Antes, esse mesmo comando no RTA, eu não chegava porque não estava configurado a BSRP. Viu que o status é o mesmo, mas o problema são diferentes? Agora eu vou habilitar de novo essa interface aqui. No chat. Ó, já subiu como ativo. Agora falta o grupo 10. Ó, tá vendo? Grupo 10 subiu como ativo. Ó. Agora ele virou. Automaticamente ele virou standby. Então, ó. Ah, não, tá virando ainda, né? Ele era ativo, ó. Ativo. Vamos ver se vai demorar mais um pouquinho. Ó, vai lá. Virou standby, tá vendo? Agora ele é standby de todos. Então, ó. Standby brief, ó. O RTB é standby de todas as redes. Perceba que o IP virtual é o mesmo. Quem que é standby local? E quem que é o primário? Quem que é o ativo, né? Ele mostra o IP do ativo. Então, se a gente vier aqui agora, no ativo, show standby. Olha lá, status, ativo, ativo, ativo. Quem que é ativo? É local. Quem que é standby? Ele dá o IP do standby. Tá vendo que mudou aqui algumas coisas aqui, ó. O standby, ele fala que é local. E o ativo, ele dá o IP do standby. O IP virtual, ó. É o mesmo para os dois, tá vendo? Tem que ser. Senão, não dá certo. Esse número do grupo tem que ser igual nas duas caixas, tá ok? Isso daqui é importante. Não importa subinterface, para a VLAN tem que ser o mesmo número de grupo, tá ok? Que esse número de grupo, ele é trocado através dos hellos. Beleza? Agora vamos voltar lá no computador 1. Computador 1, computador 1. Vinga lá. Beleza, pingou. Voltou a pingar, porque pode ser, como eu derrubei o ativo aqui, que era o ativo desse cara, pode ser o ARP demorou para as duas LAN. Um ARP demorou para minha LAN aqui e outro ARP para outra nova LAN que mudou, ok? Mas a queda é muito mais rápido. Deixa eu ver se eu tenho ping menos T aqui. Eu tenho, tá vendo? Aí eu vou fazer o seguinte: vou lá no switch,
Vou derrubar de novo a porta lá pra gente ver. Então, esse daqui é a máquina na VLAN 10, pingando o servidor. Então, ó, shut, desliguei. Vamos ver como que vai ser os pings aqui, ó. A HSRP tem que assumir. Demora um pouquinho, lembra aqueles 10 segundos lá? Aquele, olha lá, ó. Agora ele, quem que é o ativo? É esse cara aqui, ó. Eu não tenho mais standby na rede. Se eu ligar a interface do switch, ó, no shut. Liguei a interface do switch de novo. Ó, ele dá uma paradinha. Eles começam a falar HSRP de novo. Na vida real, vocês vão ver que às vezes você não tem nem perca de ping. Na queda, sim, às vezes é um ping, mas na volta, no retorno aqui, ó, não é tudo isso. No retorno é muito mais rápido. Porque eles já se conversaram HSRP, já tá tudo certo a LAN. Então ele já devolve mais rapidamente aqui. Ok? Então, mano, só aguardar voltar aqui, ó. Mas é mais fácil você perder alguns segundos com a queda de gateway do que vocês ter que reconfigurar todos os gateways de todos os hosts da LAN, né? Tá vendo? Lá voltou. E é muito pior. É, deixa eu ver aqui se é alguma configuração que eu deixei em branco. Show standby. Opa. Todos aqui eu tenho prioridade. Ah, não tem nada a ver. Não. É do PEX 3 mesmo que tá meio demorando. Tá bom? É isso aí, pessoal. Espero que não tenha gerado dúvidas. Eu vou salvar esse lab para vocês fazer o da VLAN 20, tá bom? Tudo que a gente fez aqui, ó, vocês vão repetir na subinterface giga 0.0.20 e vai criar o HSRP da VLAN 20, beleza? É isso aí. Qual é o HSRP? Conforme o default gateway está mandando, né? Para VLAN 20 aqui, ó, services, DHCP, vocês vão ter que colocar o default gateway. Cadê? 129. Então, seu IP de standby aí tem que ser IP 129, beleza? Um abraço a todos. Até a próxima. Não quero, menino.